Salve galerinha! Tirei uma semana de férias, mas já tô de volta aí com a nona edição do Toda Lista, com cinco grandes jogadas aí dos parceiros aí do canal do Casos X. Então já sabe o que fazer, né galera? Para não perder nenhum vídeo aqui do quadro Toda Lista, já se inscreve, ativa o sininho das notificações e deixa o seu like nesse vídeo. Porque você vai gostar muito, eu já te garanto essa. Na última edição, o que levou o top 10 aí foi o RSV. Vamos dar uma olhada aí como ele se saiu e como foi esse top 1. Enemy down. Já começando o top 5 dessa semana, fica aí o GDS com a sua calma e tranquilidade aí para vencer essa playzinha aí e levar o Winner Win aí para o seu clã. Já na quarta posição tá aí o Thiago do clã S4 aí, mandando umas balinhas de AWM aí e uma casinha sem mira. Vamos dar uma conferida nessa jogada que foi muito insana. Ele pegou duas lagartixas ali que ia saindo da safe e não deu mole para elas. No top 3 tá o RSV aí mandando aquelas balinhas de AWM e depois soltando o chadão aí com sua AKM. Vamos dar uma conferida nessa grande jogada dele. Enemy down. No top 2 ficou aí o Cronos Darcy aí, mostrando como é que se joga em plaza. Vamos dar uma conferida nessa segunda posição aí. Enemy down.
grande vencedor do top 1 dessa semana ficou o Snap do clã GTO, com a grande jogada aí com a WM e sua UP. Vamos dar analisada nessa grande jogada aí do cara que mereceu o top 1 dessa semana. Então galera, esse foi o top 5 dessa semana, e se você gostou, já sabe o que fazer, se inscreva aí no canal, ativa o sininho das notificações para você não perder nenhum vídeo aqui do Toda a Lista. Essa foi a edição número 9, espero que vocês tenham gostado e até a próxima edição. Tamo junto e valeu, minhas lagartixas. Falou!